comprar uma árvore de Natal de 24 mil reais. Todo mundo fica de boca aberta. Agora explica pra nós que história é essa, Fernando. Essa árvore, sim, chegou a 23.500 reais, quase 23.500. E em si a árvore custou 14.500. A árvore, mais a decoração, todos aqueles enfeites, aqueles bonequinhos que tem lá na árvore, que já foi muita gente lá verificar. Uhum. E mais 9 mil reais para fazer a decoração dessa árvore. E não sou eu que estou dizendo isso. A prefeitura fala isso no Portal da Transparência. Qualquer cidadão pode acessar o Portal da Transparência e verificar isso. Certo. Tá lá no Portal da Transparência os valores. Tá lá no Portal da Transparência. Uhum. Então, até a prefeita tirou uma nota agora, falando que é em verdade. Se for em verdade, tá sendo por conta da prefeitura de algo que tá no Portal da Transparência. Então, o que eu solicitei foi todo o processo de compra direta, que foi através de 3 orçamentos, não foi licitação, através de 3 orçamentos, para a gente poder verificar se realmente está correto, se não está. E se tiver tudo correto, tá? Eu também acho que foi o quê? Olha, a situação que a nossa cidade vive hoje, não temos condições